Salve, amantes da natureza! Salve, tudo... salve, minha galera! Tudo bem? Tudo bem, galera, com vocês? Tô corrido, porque o dia hoje vai clarear, mente. Antes de escurecer, a gente vai mostrar isso aqui pra vocês, que a gente vai fazer aqui na frente. Olha aí, vai ficar legal, gente? E mostrar também que a gente já colocou a outra palmeira indiana aqui, ó. Ó como é que ficou a palma aí ajudando. Olha aí, gente, o que vocês acharam? Já é outra, parece ser outra casa, né, gente? Pra quem acompanha a gente aí, os primeiros episódios aqui da casa. Mudou bastante, não mudou, amor? Parece outra casa. Parece outra casa. Olha aí. Eu tô mais corrido, gente, porque eu quero fazer isso antes de escurecer, né, gente? Eles já estão correndo quanto tempo, gente? Já trabalhou o dia inteiro. Já tá, a bursite atacou, já o joelho tacou, as costas já. Mas sem terminar a massa, tem um monte de massa lá. A gente vai também jogar uma massa no chão também, né, amor? No que der, né? E é isso aí, eu vou mostrando pra vocês. Oh, meu Deus, tem que ter pedra. Tem que ter alguma coisa pra minha turma. Pedra que mais tem, né? Oi? Pedra que mais tem. É. A galera tá prontinho, ó, o círculo. E depois o Elisão vai fazer uma coisa bem bacana aqui também. É, vamos fazer os efeitos pedra. Vai ficar os efeitos pedra igual aqui, ó, pra ficar combinando. O que, que vocês acham? Não vai ser hoje, claro. É, não hoje vai ser hoje, mas outro dia, né? Outro dia vamos fazer e depois a gente vai pintar também esses aqui, ó. Então vai ficar combinando tudo. Vai ficar bem legal, né? Gente, quero mostrar a lua pra vocês. Olha como é que ela tá linda. A lua já saiu, eu tô aqui ainda. Pessoalmente fica mais bonita, né? Mas o celular não captura legal. Gente, esse Eliseu é rápido demais. Ele já fez. Tá escurecendo mais ainda. Ele tá correndo quanto tempo esse homem, não para. Literalmente correndo. Aqui, ó. Como é que ficou, gente? Ó, o que vocês acharam? Deixa o like aí, ó. Vai ficar lindo ou não vai ficar lindo, ó? Destaque, ó. Na massa aqui. Vou jogar. Sim, a massa, se ainda der tempo nesse vídeo ainda, se não escurecer, porque aqui ainda não tem lâmpada aqui fora, não tem como filmar à noite. Aí a gente mostra pra vocês, se não, fazer o quê? Não vai dar. Mas olha aí, gente. Mostra amanhã. Show de bola. Aí. Se não der pra mostrar hoje, amanhã. É, se não der pra mostrar hoje, amanhã a gente mostra. Com certeza. Pronto, agora deixa eu tirar sobre a massa. Aí, ó. Vai. E aí, galerinha? Nós estamos aqui com o Diogo e o Roberto do Garden Câmara. Ó, frutíferas, mudas frutíferas com qualidade. Fala aí. Pessoal, bem-vindo. Seja bem-vindo a mais um vídeo nosso, tá certo? É, estamos aqui com Eliseu e Lana da Chácara do YouTube. Nos recepcionaram muito bem, pessoal. Olha, eu só não vou falar do gosto que da comida que estava excelente. Porque ainda vou mostrar pro vídeo, mas tava muito bom. A recepção foi ótima. E, tá certo? E se o pessoal quiser comprar muda frutífera, como é que faz? Gente, acessa a nossa loja, tá certo? Sim. É, Garden Câmara, tá certo? Você, a primeira coisa que você tá no Google vai aparecer, tá certo? Garden Câmara. Eu vou deixar o link da loja na descrição. E as redes sociais deles também. E as redes sociais também. Frutíferas lindas, maravilhosas. Tem o Instagram também, segue. Instagram, Facebook. Também. Tem o Facebook. O canal também, pra inscrever lá. Não, o canal, eu quero que todo mundo vá lá se inscrever e deixar o like. Porque, ó,
Ele trouxe e eu tô aqui com um filhotinho. Oh, meu Deus, meu amor. É o coco, não. Eu vou tomar coco desse negócio. Quantos dias, quanto tempo vou demorar pra tomar sai coco? Sai um ano, dois anos, já tá, começa já a colocar. Será que existe alguma máquina que acelera o tempo? Não. Será que é ansioso? Tá bom. Beleza, galera, é isso aí, ó. Vamos esperar vocês lá no canal deles. Muito e eu vou obrigada. Ficar de olho, tá? Pra quem tá indo lá, fala, vim pelo canal Chácara dos YouTubers. E você que quer comprar, você que é dono de uma chácara, quer a sua chácara bonita, cheia de frutíferas. É isso mesmo. Frutíferas com qualidade, certificadas, garantidas. E um ai, que beleza. Entre em contato com os meninos aí, frutas, ó. Garden Camará. Com ele, beleza? Valeu, galera. Show de bola. Tamo junto.